17.0 mais sexy, mais gostoso. Nós estamos aqui na Almirante Barroso, aonde está tendo manifesto contra a extinção do convênio. Eu, seu Águia do Povo, vou mostrar para vocês tudo o que está acontecendo a partir de agora na sua TV Águia Pará. Beijo, bora. Bora pra rua. Nossos estudantes com faixa também, olha só. Olha aqui, ó, filmando. Vem cá, meu câmera, por favor. Olha só, olha ali, ó. Crime do setor. Os alunos aqui, homem da imagem. Cadê o povo cantando? Vamos cantar. Thank you.
Ei, Bruna, vem pra cá. Tá filmando, Bruna? Tá filmando. Vamos lá. Tá filmando aí, querida? Claro, tô vendo. Apertou, eu apertei no vermelho naquela hora, tava na câmera. Lutando pelo futuro do bebê. Tem, meu amigo, mas não tem nada a ver. Mas... Olha, essa passeada poderia ser feita aqui na pista do RT.
Não prejudica ninguém, meu amigo. É, todo mundo tá vendo. Só que também não chama atenção. Não, mas você prejudicando os outros, você não vai levar nada, bicho. Viu? Aqui é a voz do povo, os dois lados da moeda estão bons, né? O senhor concorda com a manifestação? Rapaz, mas... não concordo com o local. Você deveria ir pra frente da CEDUC, pra frente do Ministério Público. Corre, corre, Lua! Corre, Lua, pelo amor de Deus! Vocês só sabem quem é que faz a casa, então. Eu quero trabalhar, pô! O que a senhora tem a dizer? Esse é o tema dos guerreiros, o hino dos guerreiros. Moisés Negro, dá uma puxa a suada. Esse é o tema dos guerreiros, oh, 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 oh. Medalha no peito, sobreponhador. Esse é o hino dos guerreiros, oh, oh, oh. Eu sou brasileiro, mais que vencedor. Um hino à bravura, o tema dos guerreiros. Isso é dedicado a todo o povo brasileiro que sonha com justiça e sempre faz o certo, que deseja de verdade a ordem e o progresso. Meu Deus, eu peço, nos abençoa. Cada estrela da nossa bandeira. Estudante, que é estudante.